Kratos, o fantasma de Esparta, tinha tomado seu lugar entre os olimpianos como deus da guerra. O sangue derramado e as batalhas implacáveis o trouxeram até aqui. Ares está morto, e mesmo com a promessa do Olimpo, visões de sua existência mortal ainda o assombravam. Kratos, me ajude. Kratos sabia que essa não era uma visão qualquer. Para os deuses, nada era como parecia. A visão de seu passado levou Kratos em busca de respostas. Respostas que estavam no templo de Poseidon, profundamente dentro de Atlântida. Essa não é a coisa certa a fazer, Kratos. Era apenas um sonho, nada mais. As visões ainda me atormentam, Athena. As visões que vocês prometeram tirar de mim. Mas essa visão, eu posso mudar. Talvez essa seja uma visão qualquer. Não há mais nada que você não saiba. Por favor. Come on.
Huh!
can't defeat them all! Thank you.
O templo de Thanatos. O deus da morte. Um vestígio de um lugar esquecido no tempo. Erguido antes do domínio do Olimpo, este templo não foi construído por mãos mortais. Por trás de sua parede está uma passagem para o domínio da morte. Thank you.
Ao longe, estava o templo de Poseidon. Um monumento erguido pelos Atlantes para a grandeza de seu protetor, o Deus dos Mares. Know thyself, and your path shall be revealed. Sinto a sua falta, Kratos. Que traição é essa? Outro truque dos deuses? Não, meu filho. Sou eu. Seu pai me trouxe aqui. Eu esperei por tanto tempo. Meu pai? Nós não temos muito tempo, Kratos. Seu irmão não tem muito tempo. Kratos! Socorro! Deimos! Kratos! Deimos! Ele vive preso em tormento, sob o domínio da morte. Mas ele foi embora. Você disse que os deuses... Eu sinto muito. Eu não tive escolha a não ser mentir. Agora, me escute. O templo de Ares em Esparta tem o segredo que o levará a seu irmão. O caminho não será fácil. Mas você deve ajudá-lo. Você deve... Kratos, ele precisa... Isso não pode ser verdade. Por quê? Por que fez isso comigo? O seu pai me proibiu de lhe dizer... Meu pai? Mas quem é meu pai? Ah!
finalmente, eu estou livre. Encontre seu irmão, Kratos. Vá para Esparta. Encontre Deimos. Ele precisa de você. Mãe! O que eu fiz? Em seu último suspiro, ela se desfez do peso de seu parto. E finalmente encontrou a paz que tanto procurava. Mas para Kratos, a raiva era quase palpável. O destino, mais uma vez, o empurrou à beira da loucura. Help me, you fools!